Oi, pessoal. Esse aqui é o café da manhã da Alexandrina. Adivinha o que é isso? Batata doce. Com café. Em vez de pão, essa mulher come batata doce. Isso que é saudável, gente. É. E eu tô entrando na onda dela. Olha, batata. Café sem açúcar e batata doce. Era assim na Bahia, Alexandrina? Assim na Bahia, é. Aí, ó. Café com batata doce. Baiana é inteligente. É. Obrigado, Alexandrina. De nada. Como é bom. Alexandrina, nós vamos começar a fazer a maniçoba já? A gente vai começar a fazer a maniçoba. Mas então, antes, vamos àquela entrevista básica, assim, pra você explicar... Como que é a maniçoba? É, o que que é maniçoba, porque tem gente que pensa que é veneno, tem gente que não sabe nada disso, não, né? Não, não é. Eu, pra mim, achava que era veneno. Não, não é. Então diga. A maniçoba, deixa eu ver aqui. Isso, traz a sacola aí, mostra aí, pai. Ó, eu colhi essa sacola inteira, ó. Fiquei uma hora colhendo ali. A maniçoba é feita da folha da mandioca. Tá, e o que, que é mandioca? Porque tem aipim, macaxeira, mandioca. Agora tem que... Porque aqui não é a mandioca, aqui é o aipim. Então, aqui, esse aí é com aipim. É a folha do aipim. Mas serve também, serve, né? Serve também. Tá, vocês faziam com a folha da mandioca brava, é isso, né? Eu fazia com a folha da mandioca brava. Que só, usava só pra fazer farinha. Só pra fazer a farinha. Isso. Mas depois disseram que fazia mal. Então a gente coloca a folha do aipim. Do aipim, e serve? É, e serve, a folha do aipim serve. E aí, quanto que precisa pra fazer um frango, por exemplo? Então, a gente vai ver, porque eu tô achando que é muito. Ah, meu Deus, perdi meu tempo então colhendo essa mandioqueira toda aí. Não, a gente vai ver o tanto, a gente vai pondo e vê. A gente vai pôr ela, vai lavar, pôr pra cozinhar. Entendi. Entendeu? Aí a gente vai ver o tanto. Se for muito, se for muito, você guarda pro outro frango, velho. Não, não serve. Daí eu tô vendo que é muita. Você comeu demais. Você arrancou a roça do homem todo. Era minha roça mesmo? Essa roça mesmo? Eu dei uma de formigão lá e cortei mas toda você a sua. Não... Ah, mas ela sai rápido. É, não, agora é a época dela sai... parar mesmo. É. Olha, vamos tirar esse cabinho aqui. Esse cabinho tira então, né? É, esse cabinho. Eu tentei aqui tirar sem o cabinho, mas tava de noite. Não, não tem problema. Você já pensou eu colhendo isso aí à noite, Alexandre? À noite você colheu isso aqui à noite? É. Comecei de dia, mas ficou de noite. Aham. Olha o tempo que eu fiquei. Nossa, ficou muito. Tá vendo que a filha dela é gorda, adora comer batata doce. Então, vai lá. Ô, Ivana, vamos apresentar você. Você é a filha da Alexandrina, a primeira filha, né? É, a primeira filha que nasceu na Bahia. Que nasceu na casa de pau-pique. É, nasceu na casa de pau-pique, essa daí. E a Ivana, você não conhecia a maniçoba? Não. A Ivana não, porque quando eu fiz maniçoba, eu morava em Feira de Santana. Ah, eu aprendi a fazer maniçoba em Feira de Santana. E pra não... mim isso aí comia, se a gente comesse, a gente morria. Mas se comer cru, mas se cozinhar, não tem problema. Não, lava e depois lava e cozinha. A mãe falou que lava, inchava. Não, depois de cozinhado, lava de novo. Entendeu? Ô Ivana, você aprendeu a dar risada igual a sua mãe, não? Eu sou mais tímida. Você é mais tímida, né? Mas às vezes quando eu tô junto com ela, a risada é igual. Ah, ela contagia a gente, é, né? Ô Chico, deixa eu pôr essa água aqui, ó. Então. Tá aí fervendo. Essa água aí que vai cozinhar as folhas. É que vai ferventar as folhas. Tá certo. Nossa, vai ter trabalho tirar todos os cabinhos, né? Não, não tem nada. Não tem nada. Não, não tem nada. E tem diferença fazer das folhas velhas, das folhas novas? Como que é? Ah, pode ser também. Não tem diferença, tanto faz. Não, tanto faz. E vocês lá faziam dessa que é a mandioca de venenosa, que eu não sei como é que chama? Não, ela é daquela mandioca que faz a farinha. Isso. Mas aquela dali disse que tinha que ficar 7 dias de molho, né? Ah, aquela sete dias? 7 dias de molho aquela lá. Ah, então era mais arriscado. Era, né? Mais arriscado. Mas essa do aipim, não. Então, essa do aipim, assim, você vai o quê? Você vai... Eu vou aferventar e lavar umas 5 vezes. 5 vezes? É, umas 5 vezes. Mas você vai ferver 5 vezes? Não, eu vou lavar. Ah, lavar. Lavar. Mas a folha inteira, assim, sem machucar. Não, depois que ela cozinhar. Eu vou lavar agora pra pôr dentro da panela pra ferventar. Sim. Aí depois que eu tirar, eu lavo ela de novo. Mas com a folha inteira, você ainda não machucou ela, não, né? Ela já vai estar molinha. Ah, ela vai estar mole. Ela vai estar mole. Já sai um caldo verde, então. Já.
antes disso aí é, ferver e murchar, você vai lavar 5 vezes. Vou lavar umas 5 vezes. E aí que você vai picar? E aí que eu vou picar ela. Você pica com a faca? É. Uma tabuinha de carne? É, eu ponho assim o molinho e vou picando ela fininha. Tá. Com essa folha picada, você faz o que depois? Eu ponho dentro do frango, que é... Depois que o frango estiver cozinhado, eu ponho ela, que é a maniçoba. Ah, depois que o frango estiver cozinhado, aí você coloca. Eu coloco, aí que é a maniçoba. Tá. É no fim, assim, já? É, que o frango já estiver molinho. Tá. Aí põe ela. E a gente consegue sentir a folha ou fica só o caldo? Não, consegue. Sente a folha? Sente a folha, é. Bonito, né? Já tá bonito. Já tá dando um jeito de, já tá de comida gostosa. Direto da Bahia. Direto da Bahia. Essa vem direto da Bahia, vem voando. Tá aqui, ó. Pressão no frango. É. Mas deixa que tá fermentando. Eu pôr um pouquinho de óleo. Vovó cozinhando com o menino não combina. Não dá certo. O Alexandrino, tem gente que fala assim, ah, eu ligo no canal da Alexandrino, nos vídeos da Alexandrino só pra ver a risada dela. Não é nem pela receita. Não vai ver. Pode deixar que eu não deixo, se esquecer. Tanto... O tempero da folha é o quê? É o mesmo. É o mesmo? É o mesmo, Você vai fazer uma outra tantada? Outra, é. E tá aí certo. Eu ponho aqui dentro. Aí no fim você mistura tudo? É. E aí come com o quê? Com arroz isso aí? Com arroz. Arroz já tá pronto? Já tá pronto. O arroz eu fiz cedinho. Então é só pra pegar o tempero aí. Não, tem que amolecer mais um pouquinho também. Ah, vai amolecer. Vai amolecer mais um pouquinho. Acho que já tá bom tirar o frango? Acho que já, viu? Você pode até desligar e deixar que ele vai ficar bom. É. Eu acho que ele já tá mole. Porque depois ele vai cozinhar com a folha, não vai? Uhum. Vai dar certo. Vai cozinhar um pouco com a folha. Alexandrina, eu já tô com fome. Você já tá com fome? Já.
Só que eu vou esperar, não quero me oferecer outra coisa, não. Não é que o seu café foi fraquinho. Não, mas eu quero esperar esse frango aí que eu vou comer com muita vontade. A folha da mandioca. Quer experimentar? Pode ser. Vamos ver. Ó. É dura ainda, hein? Tá dura ainda. Ela vai amolecer depois do cozimento. É, depois do cozimento junto com o frango. É, ainda tem uma consistência bem durinha. Tem. Ela fica mais macia. Mas viu que tá, que é gostosinho? Não dá mais, porque eu acho que eu peguei um pedacinho sem tempero. Eu só vi que tava dura. Pera aí. Mas ela é gostosinha, ó. Tá bom. É uma verdura. Só que ela é dura. É dura. Quem não tiver dente, não coma, porque tem que mastigar, né? Não, mas ela vai ficar mais molinha. Vai ficar mole. É porque você só deu uma murchada, só, né? Só. Fazer. Mas o que é que eu vou? Faça o prato pra mim, dá um pedaço de... Aquele pedaço de coxa que você cortou, uma metade só. Aí eu vou lavar a coxa aqui. Então tá bom isso aí. Aí agora um pouco de arroz. Deixa eu pôr mais um pouquinho, porque tá muito pouco no prato. Aí fica feio, né? Mas também olha o tamanho desse prato, gente. Nossa. Eu vou ter que comer tudo isso? Nossa, aqui é pouquinho. Aqui na minha barriga não sabe. Não quer feijão? Não, isso aí só com arroz, só aqui, melhor. Ó. Opa! Tá bom, tá bom. Aí. Agora eu vou dar pra você. Vai filmar. É. Só que você tem que ficar aqui, Alexandrina. Ai! Tá aparecendo aí? Tá. Beleza. Então nós vamos experimentar hoje a maniçoba. A maniçoba. Que é um prato que a Alexandrina aprendeu a fazer na Bahia. É. Que normalmente é feito com a folha da mandioca. Que é uma variedade que é venenosa, que é usada só para fazer farinha de mandioca. É. Mas a gente está fazendo com aipim. Que com é a o folha que é, do aipim. Com a folha do aipim, é, que também dá no mesmo. Dá no mesmo, é. Então, é. Ó. Ei. Inveja para vocês. Eita, eu vou comer com a mão, gente. Não vou comer com o garfo, não. Vou comer com a mão. Nossa. O frango caipira... É uma folha da mandioca. Agora a folha da mandioca. Que é uma coisa que eu tinha muita curiosidade. Que eu achei que ia ficar macio igual um espinafre. Mas não fica. Mas não é. Se você não tiver dente, não dá pra comer, você vai engolir duro mesmo. Não, mas que tá gostoso, tá. Tá tudo bom. Com esse dia meio frio, ó, tá uma delícia, gente. Se você tiver uma plantação de mandioca perto de casa, experimente. Porque diz que a mandioca é uma das verduras mais fortes que tem. É mesmo. Bom apetite pra nós. Valeu, Alexandrina. Obrigado. E aí, Ivana? Comeu a maniçoba pela primeira vez na vida, o que você tá achando? Com 37 anos, primeira vez que eu tô comendo, criado na roça com isso aqui. É a primeira vez que eu tô comendo, muito bom. Bom? Muito boa. Ó, eu espero que essa comida ilumine você pra você lembrar das tradições e começar a querer fazer de novo. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Ah, você quer mesmo também? Eu quero aprender. Ah, que legal. Eu quero aprender a fazer. Então tá bom, essa eu gostei. E o Murilo com 10 meses comendo maniçoba. Até o Murilo. Que a vovó fez. Oba. Diga maniçoba. Tá comendo a boca boa? Maniçoba. Não vai, nada vai sobrar. Nada vai sobrar. Né, Murilo? Com 10 meses comendo maniçoba. Nossa, eu achei que era ruim, tem gosto de meio adocicado. Tu achou que era ruim? Eu achei que era ruim, tem... Alguma coisa que a sua mãe faz é ruim? Não. Então, como é que tu achou que era ruim antes de comer aí? Sabe o que é que lembra? Uma couve. Lembra uma couve mais durinha, né? Mais durinha. É, isso aí, é isso mesmo. Lembra uma couve. Olha Ele tá gostando, né? Ele tá.
Ele come tudo. Ele come de tudo. Ele come de tudo. Eu também. Diga maniçoba. Eu sou gente grande. Olha, eu comia, se não tivesse frango, eu comia só a folha. Só a folha. Só a maniçoba. E? De tão boa que tá. Olha. Ah. Ó, tô gostando de escutar isso aí, mano. Diga parabéns, vovô. Parabéns. Mãe, meu amor. Tu tem orgulho da sua mãe, não tem? Fala a verdade. Eu tenho orgulho da minha velhinha. Beleza. Eu orgulho da minha velhinha. Aí. Agora eu gostei. Meu sobrinho. Agora eu gostei de ver. Eita, não. Tudo que ela pega pra fazer, mesmo sem receita, com pouco estudo, ela sabe fazer. É isso aí, eu sou a filha dela. Beleza, gostei. Senti firmeza agora. Ela muito não bom. Sai com a receita. Tudo no... É tudo na intuição, tudo né? Tudo na intuição. Ela viu pela primeira vez, ela faz. É. Eita. Ó, até o neto comendo, ó.